E hoje estamos aqui com a tia Regina, né, tia Regina? Oi, hoje eu tô aqui fuçando do quintal aqui, Rosana, para achar. Eu sei que tem Guaçatonga e tem lavanda aqui na sua casa. Eu vou fazer uma tintura das duas, são plantas, né, que eu uso, que a minha mãe orientava as pessoas para usar para certas, né? Para certas coisas que sentia, assim, de dores e tal, e eu uso, então eu estou procurando, eu vou fazer tintura. Agora já vi que tem um pé lá, Guaçatonga, vi que tem lavanda ali, vamos lá pegar então para a gente fazer, né? Guaçatonga, ela é uma planta considerada medicinal, ela foi estudada pela Universidade de Araraquara, pela USP de São Paulo, e eles fizeram pesquisas e mostraram o valor dela medicinal. Ah, é? Então, é muito boa. Inclusive, eu fiz um tratamento uma vez com um médico naturalista e ele receitou para mim tomar chá de Guaçatonga. Uhum. E é uma árvore brasileira que tem no Brasil todo e o povo pouco conhece, viu, Rosana? Ela tem um nome científico, depois eu vejo. Eu não decoro o nome científico. Até eu sempre falei para os biólogos que trabalhavam comigo, eles falavam assim, o nome científico, eu falava, fala o nome comum, porque o científico é meio complicado. Uhum. Mas depois eu falo. Característica dela, essa é a florzinha, depois ela vira uma sementinha, umas frutinhas. Uhum. Então, ela tem apelido também, apelido não, ela é conhecida também como erva de bugre e erva de lagarto, porque os lagartos ficam perto, os que ficam perto dela, porque ela é assim, muito boa para picada de cobra. Ah, é? Então, quando os lagartos são picados de cobra, ou as cobras machucam, eles vêm e comem a raiz dela, a casca dela. Eu vou levar as folhas, eu vou fazer vou colocar no álcool de cereal para tirar a tintura dela, ou seja, o extrato da folha, né? Mas pode ser feito o chá com as folhas também. Chá? O chá. Uhum. Aí as propriedades dela são muito boas, que são várias propriedades que ela tem. Eu vou... Depois você vai falar mais. Vou colocar no coisa, eu vou falando. Aí, nós vamos também pegar lavanda. A lavanda é uma planta que é confundida com a alfazema. E a lavanda, ela é diferente da família da alfazema. A lavanda tem essas folhinhas dela repicadinha, tá vendo? Poxa, de pertinho. É. A alfazema, a folha é mais lisa. É mais difícil encontrar a alfazema. Ela, a flor dela, você vê a flor aqui, é mais rocheadinha. A da alfazema é bem forte. E ela é mais perfumada. Ah, tem um perfume mais assim, que é acanforado, assim, que o pessoal faz muito. Aqueles perfumes que tem shampoo de alfazema, essência de alfazema. É por causa do perfume dela, é maior. Ah, a sim. Lavanda também faz, mas a lavanda é menos. Eu vou levar um pouco. Mas você vai usar a flor ou você vai usar a florzinha hoje? Essa aqui? Porque eu vou fazer uma tintura. Ah, tintura então. É um extrato, né? Uhum. Não vou fazer muito, não. Mas sim. Porque eu vou fazer pouco, porque a gente põe dura, mais dura. Ah, é? É. Aqui eu tô tirando, gente, o cachorro não passa aqui perto, não. É. Aqui eu tô tirando a parte de cima, ó. E outra coisa aqui também, a gente só tem fêmea, né? Tudo natural. Eles não fazem xixi aqui, não. Não, é? Não, é tudo limpinho. É bem alto o pé, ó. É. Eles não andam aqui pra baixo. Aqui. Ó. Então vai usar as florzinhas. É, vamos usar as florzinhas. Agora vamos ver aqui, ó. Aqui tem esse pé. As hortênsias. É, das hortênsias estão roxinhas, azulzinhas. Aqui tem esse pé grande aqui, ó. Ah, tem, é. É, ela tem. Tá até com, lá tá com os frutinhos maiores. É também a. Que o pé dele é esse daqui. Vamos mostrar aqui de pertinho aqui. É. Que até as usa-se pessoas... também as cascas, né, pra fazer. O pessoal usa da fitoterapia, ela é, né? Sim. É uma, aqui.
Então, ela é a estrutura da casca dela. Tem na Mata Atlântica, tem, é do Brasil inteiro, tem. Ó. É? É. Vou pegar aqui um amplo aqui. A gente vê o tamanho, é bem grandona, né? Lá de cima dá pra ver bem a cor. Ó. É um verde diferente, né? É um verde mais diferente. Olha, veja o pinho lá do lado, a araucária, né? E o bambu, a diferença da tonalidade. É. Do verde. Dá pra ver mesmo, diferente. É um verde diferente um do outro. É. Aqui tem uma matinha. Uma cachoeira. Cachoeira no fundo. Sa-tomba. Hoje é dia. Namorado hoje. Pra quem tem namorado tem que dar presente. Casar também é bom casar. Ó, a graça tonga, então eu vou colocar. A gente faz até as folhinhas e eu vou fazer uma maceração. O certo de fazer coisa é usar assim, sempre um pilãozinho, pode ser de madeira ou de pedra, pra macerar. Para colocar, que fica mais, recebe. Eu já limpei as folhas, tá, gente? Tá tudo limpinho as folhas. Então, aí a gente dá uma macerada nela, assim, ó. Ah, tipo para tirar o sumo. É, para ela ficar amassadinha. Porque o talo a gente nunca pode pôr em extratos, assim, né? A gente põe sempre a folha, mas dá uma macerada, assim, para ela. Tipo uma quebrada. É, uma quebrada só. Amassou, é tirar o sumo, né? É, como diz o povo antigo. É, o povo antigo falava. Então, essas plantas, eu lavei minha mão também, tá tudo limpo. Tá tudo limpo, tia. É. Tem que lavar, né? Depois vai tomar, como é que fica? É. Então, esse é pra tomar. É pra tomar. Higiene, né? Em primeiro lugar. Uhum. Aí, ó. Tudo. Aí, a gente pega, aperta bem aqui. Ó, tá vendo que ela tá amassadinha. A folha, depois eu coloco o álcool de cereal. Eu tô colocando folha verde, daí eu não preciso o álcool de cereal. Pode ser o álcool... É 70, né? É o álcool 70 que a gente coloca, né? É, que é sempre para fazer essas coisas. É o álcool 70. Como é que ela tá? Eu vou colocar o álcool. O álcool a gente coloca até uns dois dedos acima da folha. Ele não precisa encher. Não, ó. Já tá, tá bom. Tá vendo? Cobriu as folhas. Tá bom. É, tá certo já. Eu vou fazer essa quantia aí. Agora eu tampo bem, né? Dar uma chacoalhadinha assim. E eu vou colocar o ideal seria colocar em vidros escuros. Ah, é? É, todo trabalho feito com plantas é colocar em vidro escuro. Mas eu vou colocar o papel alumínio e depois eu coloco no armário lá. E no dia de abrir, a gente vai abrir num outro dia, né? Que daí a gente vai coar. Ah, sim. Vai ter que filtrar. E para pôr nos vidrinhos, igual esse. Esse aqui eu já fiz, que é o de tintura de alecrim. Sim, tem até um vídeo já. Ah, é. Que nós fizemos, né? Quem quiser ver, pode até ver lá como que foi feito tintura de alecrim. Uhum. Agora, esse aqui. A guaçatonga, os benefícios dela. É muito importante porque foi feito estudo, como eu já falei, da Unesco, de Araraquara. Assim, é um extrato que age nas feridas. E ele é anti-inflamatório. E os cientistas descobriram também que ela pode ser usada como até no tratamento da gastrite. Ah, é? E da gastrite, ela desincha, ela é diurética, elimina veneno de cobra. E também nas
assim, quando tem machucado, assim, você pode passar também. É, pode fazer pomada dela, tá? Pomada, pode é. Pode fazer pomada e o chá. Ah. Então, é um medicamento muito bom. Para... E que nem agora esse fez aqui, ele liou o tintura, vai ser, pode para tomar ou para passar? Então, pode passar e também pode tomar. Eu, pode tomar, assim, 20 gotas, o adulto, 20 gotas, duas vezes por dia. É, só que não pode tomar 3 meses, assim, toma não, um mês, assim, melhorou, tal, para um tempo. Porque toda a planta medicinal, a gente não pode tomar direto. Uhum. É, os fitoterapeutas, que são as pessoas que trabalham só com fitoterapia, que é o estudo das plantas, eles recomendam muito isso. E tem médicos que são fitoterapeutas. Eu tenho médico que é fitoterapeuta, já fui consultar tudo. E eu, agora eu gosto das plantas, porque você sabe, a avó, né, sua, minha isso. mãe, usava só plantas medicinais aqui na... O povo que, né, que, ela, que vinha procurar socorro quando machucava, quando ficava doente, assim, crianças mesmo, ela usava coisas infantis, né? Uhum. Remedinhos infantis lá. Mas os adultos, ela sempre usava essas plantas medicinais. E aí é isso. A Aguassatoga, eu vou falar o nome científico, depois eu coloco o nome dela na... No, no, na... E essa é Aguassatoga, então. É, Aguassatoga. É, o nome científico dela, Casearia silvestris SW. Casearia silvestris SW. Então, quando a pessoa for procurar, né, os biólogos que gostam muito de ver o nome científico, uh-huh. porque aí vê a planta realmente ser essa. É, tá? Sim. Então, é isso. E eu acho que depois a gente vai tirar isso aqui, tem que passar 20 dias mais ou menos. Ou 3 semanas, o pessoal fala até 3 luas. Ah, legal, 3 luas. Tem a pessoa que é... Os índios, né? Uhum. Os índios faziam muito. Os índios usavam demais Guaçatonga. Porque é. Eles andavam pelo mato. É, verdade. E o nome Guaçatonga é origem indígena até. E aí, porque eles usam muito a lua como referência, né? Eles não sabiam semanas, essas coisas como nós fazemos. É. Agora... Vamos pegar a lavanda. A lavanda, ela é uma planta que é ansiolítica, quer dizer, é para as pessoas que ficam nervosas, tem dificuldade para dormir. Ah. Então, eu costumo pôr embaixo do travesseiro um galinho de lavanda. Ah, é bom? Porque baixo, dá um sono. A pessoa que não dorme direito põe. O cheiro é delicioso, né? Então, essa aí é a lavanda. É lavanda. Alfazema é outra. Alfazema é diferente. É, as folhas são diferentes. Não tem o que você falou. É, o não picadinho. Tem esse repicadinho aqui. E... É lisa, mais é lisa. Ah. Agora, esse daqui eu posso pôr assim mesmo, porque ela já é... Não é como essa que é muito diferente. Sim. Assim, a estrutura da... Uhum. E a lavanda nós podemos usar como perfume para pôr também nos difusores, que até eu fiz com alecrim no outro vídeo. Uhum. Quem quiser, depois você põe o card lá do vídeo do outro, que daí a pessoa usa fazer. Todas elas pode ser feito chá, viu, Rosana? É. O padre Pedro Cunha, nosso amigo aí, que fez um vídeo, né? Ah, foi. Ah, pessoal, não esquece de ir lá visitar o padre Pedro no canal Padre Pedro Cunha. Exato. É só colocar padre Pedro Cunha, clica lá, vocês vão ver cada chá que ele faz chá das 5. É. Toda terça e toda quinta-feira, 5 horas da tarde, ele põe o vídeo do chá. E ele é maravilhoso, porque ele não fala os benefícios do chá, mas ele fala coisas filosóficas, ele trata de assunto, cada dia ele trata de um assunto, e é maravilhoso. E uns assuntos assim, que é importante, né? É, para a vivência das pessoas. Vivência, né? Isso. É muito importante. O Padre Pedro é maravilhoso. Ele tem o canal dele, que é Padre Pedro Cunha, e ele precisa completar 50 mil para fazer um vídeo. Ele fez um vídeo aqui com você. O chá com a Rosana, do padre. E tem, a Rosana vai, ele tem que completar 50 mil, porque nós fizemos uma aposta, né? É. Ele ia colocar o vídeo quando ele completasse 50 mil, ele vai completar agora. É. Então precisa vocês todos que assistem Terra Rosana, além de seguir Terra Rosana, segue o padre Pedro Cunha também, escreve lá.
Toma chá com ele. Toma chá com ele. É, ele deixa gravado. É interessante. Toda terça e quinta ele lança vídeo. É. E são muito bons o que ele comenta. Os conteúdos. Os né? conteúdos. De ontem foi o que mesmo? E foi sobre o uso da internet. O uso da internet. Foi muito interessante. Nossa, muito interessante. Ele fala sobre a parte filosófica. Ele é professor universitário. Foi reitor do universitário, né? Isso. Então, ele trabalha com filosofia, e a parte de filosofia é importante para a nossa vida. É. Né? Então é isso, Rosana. Acho que nós já terminamos. E aqui, você embalou? É. Embalei, vou colocar guardado, depois do dia a gente abre e passar três luas, né? Vamos voltar. É, volta para pôr nos vidrinhos para fazer conta-gotas, né? Que esse aqui já é o de alecrim, que eu já tomo, já tá acabando. Mostra aí, quero ver de perto. Esse aqui, ó. Ó, ele continua na mesma consistência, né? É, então, daí a gente toma as gotinhas. É mais fácil do que o chá, porque a gente viaja, assim, leva o vidrinho. É. E o chá você tem que estar fazendo, né? Uhum. Uma vez eu fui viajar, fui pro hotel, no hotel você não tem, assim, né, cozinha lá pra gente cozinhar. Então, eu levei isso aqui, pinguei no copo com água e tomei. Eu tomo esse daqui também. Do alfazema. Alfazema é o oposto do alecrim, tá? O alfazema a gente toma para relaxar e dormir. O alecrim é para você se sim. ficar alegre, ficar animada. Uh-huh. É isso, tá, gente? Então, tá. E depois a gente vai voltar com o próximo com vídeo. Né? E aí a gente volta. Ah, muito obrigada por assistir. E quem quiser mais informações, coloca no comentário aí, comenta. Se gostou, se não gostou, se quer uma outra, né, outro tipo de tintura. Isso. Ou outro tipo de orientação também. Eu faço porque eu gosto de ensinar aquilo que eu sei. Tá? E você teve vivência desde o tempo da avó, né, tia? Desde criança eu cresci nesse meio. Tanto é que eu não uso muito remédio de farmácia, assim, é muito difícil, difícil, eu não uso. Estou usando somente os remédios que a minha mãe ensinava aqui. E graças a Deus, estou bem. É, né? Que bacana, né? Tá bom? E a gente vai voltar até o próximo vídeo com... Fazendo com ela pronta, né? Com elas prontas no vidrinho. Isso aí. Tá bom? E fiquem bem, né, Rosana? Até um próximo vídeo e fiquem bem. Maravilha.